Hoje, aqui de Alto Paraíso de Goiás, Chapada dos Veadeiros, em grande gratidão e celebração do encontro do Maharaj de nosso mestre Siri Pembaba e o Maharaj de Chandramukha Swami. Pessoalmente, o encontro está materializado, concretizado, e como terminamos no domingo passado, o ciclo que compunha os episódios do Bhagavad Gita e os comentários do nosso mestre Pembaba, hoje estão os dois aqui juntos e é deles a palavra de amor ao Rio, ao Brasil e ao mundo. Com muita alegria, muita satisfação que estou aqui nesse lugar abençoado, vivendo esse encontro abençoado. Estamos trabalhando para forjar os alicerces de um centro de peregrinação espiritual, onde buscadores de todas as partes do mundo possam encontrar respostas para suas perguntas, possa encontrar alívio para o seu cansaço. Estamos plantando uma árvore de realização dos desejos, debaixo da qual o peregrino cansado possa descansar. E nesse lugar temos tido merecimento, privilégio de receber também outros homens espirituais, santos, swamis, que têm vindo colaborar, têm vindo acrescentar realmente com sua luz, com seu conhecimento, com sua experiência, para que possamos, então, fazer desse um centro que tem como base uma inclusão radical, um centro eclético, da fluente luz universal, com o objetivo maior de acordar a consciência amorosa em todos os lugares. Hoje, estamos aqui, tendo a honra de receber o Swami Chandramukha Maharaj, que é, então, Maharaj Tuashram Vaishnava, em Teresópolis. Eu tive a grata surpresa de receber um CD narrando com a voz dele um resumo desse tesouro universal que é o Bhagavad Gita. Me encantei, tornei um fã dele. E logo conversei com a Márcia e propus que fizéssemos, então, desse material aí uma radionovela para agraciar os ouvintes desse programa e para que pudéssemos comentar também sobre algumas dessas linhas de sabedoria, linhas de conhecimento. E hoje estamos aqui com ele. Pessoalmente, estamos tendo essa alegria de nos associar, estamos juntos, aqui somando forças em prol do objetivo maior, que é a lembrança de si mesmo, que é o despertar da consciência amorosa, que é realmente, de certa forma, criar condições para o retorno para o lar, o retorno da morada sagrada. E hoje aqui, durante o satsang, Swami teve a chance de falar um pouquinho sobre Bhagavad Gita nos dias atuais, sobre o Arjuna que nos habita, a sua relação com o mundo material, com as dificuldades que vivemos, como equilibrar a espiritualidade com a matéria.
eu sinto que estamos afinados, né? A mesma linguagem, estamos trabalhando com o mesmo propósito. Então, estou feliz aí que possamos estar tão juntos. Né? Gostaria que pudesse, Suami, nos dizer alguma coisa a respeito desse momento, a respeito desse nosso intento, né? Desse nosso propósito. Namastê. Primeiro, agradeço muito a oportunidade de ter passado esses dias aqui no estado de graça, né? Na companhia de pessoas tão amáveis. Me sinto realmente abençoado e também me sinto muito honrado de ter sido convidado para participar e de alguma forma a Providência colocou, né, o CD nas mãos de Prem Baba e, como ele disse, acho que a gente está afinado. Eu também tenho acompanhado o trabalho de divulgação e confesso que me inspiro bastante, né? E é o mesmo trabalho, talvez as linhas não sejam idênticas, né? Mas até bom, né? Porque isso soma. E em relação ao Bhagavad Gita, é curioso, porque o primeiro contato que eu tive, eu pensei, poxa, um livro de 5 mil anos, tanto tempo, né? Uma história que se passou num país tão distante do meu, e uma situação de uma batalha entre parentes, eu acho que isso não tem nada a ver comigo. Mas estava enganado, né? Porque realmente os problemas que afligiram o guerreiro Arjuna são os mesmos, né? Como antes do programa eu comentei com você, problemas materiais e soluções espirituais, né? E as soluções também são sempre as mesmas, né? A verdade é atemporal, é uma só. Pode ser que as situações externas mudem, ou a condição geográfica, ou qualquer coisa parecida, né? Mas toda a questão é essa identificação excessiva com o nosso corpo. E por conta disso, a gente viver em função de satisfazer as demandas, né, do corpo. E isso não tem fim, né? Isso é um perigo. Lógico que tem que haver um equilíbrio, mas se a gente se entrega excessivamente às propostas que a mente não para de fazer e os sentidos não param de também fazer, a gente vai perder o foco do que é o propósito da vida, né? Por isso que a gente entende na nossa linha que Krishna, ele veio num momento muito importante, que foi o final da era anterior, chamada Dwapara. Depois da partida dele, se iniciaria então a era de Kali, que é a atual era que a gente vive. E na era de Kali é dito que não somos muito privilegiados. A era de Kali já tem 5 mil anos, agora a gente tem um período muito auspicioso dentro da era de Kali. Segundo a visão cósmica dos Vedas, agora, a partir de... é difícil precisar a data, né? Mas seria a era de Kali como um inverno rigoroso. São 4 eras, Satya, Treta, Dwapara e Kali, como as estações do ano, primavera, verão, outono e inverno. Então a gente está no inverno cósmico, e qual é a dificuldade? Os estímulos externos são muito maiores do que em outras eras, né? E se os sentidos estiverem assim, abertos demais, e a gente interagir com essa energia material sem cuidado, a gente pode trazer muitas impurezas, né, para dentro da gente. Isso não vai permitir que a gente consiga fazer uma meditação profunda, que a gente consiga se entender internamente. E acontece muito isso nessa era. Então é dito que nessa era a dificuldade é grande, primeiro que a duração de vida também diminuiu. O Srimad Bhagavatam fala isso, lógico, a ciência, nas últimas décadas melhoraram um pouco a situação. Mas vejo na Bíblia, nos Vedas, de modo geral, os yogis viviam muito mais tempo, né? Eles tinham tempo de cuidar da vida. E a gente vê que não só o tempo diminuiu, mas a sensação do tempo também houve alguma mudança. Então o tempo virou um artigo de luxo, e é muito raro uma pessoa que consiga cumprir com seus deveres materiais e conseguir manter uma energia de reserva para aquilo que importa, que é a vida espiritual, né? Então essa dificuldade é representada de uma forma diferente, mas a ideia é a mesma, pelo guerreiro Arjuna, que no meio da paixão, da vida, dos deveres, da situação externa, se esquece, né, de que realmente
A vida não é material, nada que está acontecendo tem um fundamento material, tudo existe para a gente aplicar. E hoje mesmo eu comentei, eu acho que no Satsanga, que se Krishna falasse o Bhagavad Gita para um yogi na beira do Ganges, né, numa vida muito tranquila, a gente ia dar desculpa, mas eu estou vivendo, sei lá, no Rio de Janeiro, Nova York, e para mim não dá. Então não, porque a gente escolheu esse cenário mesmo. Assim, nada mais difícil, nada mais desfavorável do que a situação de Arjuna. De ter que enfrentar parentes e amigos, né? Que evidentemente, como eu disse no início, é uma história de 5 mil anos, não tem nada a ver com a gente, mas tem. A gente pode fazer associação com os nossos apegos, né? E é difícil. Eu, há alguns anos, já estou nesse trabalho, e a gente vê que às vezes um jovem muito bem intencionado toma alguma decisão certa de assumir uma disciplina espiritual, às vezes começa uma guerra com os amigos, com os parentes. Então existe realmente uma guerra, né? Quando você se propõe a se espiritualizar, é uma batalha. É lógico que o mal não é algo real, mas é como a sombra, é a ausência da luz, né? O mal é a ausência da bondade. E nós temos essa bondade dentro de nós, mas ela está coberta justamente por essas influências que a gente recebe em excesso. Então, precisamos do equilíbrio. E eu acho o Bhagavad Gita muito prático, porque Krishna não propõe um abandono total, uma renúncia absoluta, e a ideia de prazer também não é algo visto necessariamente como negativo, né? Ele propõe um equilíbrio, né? Antes de ouvir o Bhagavad Gita, Arjuna era um guerreiro, depois de ouvir o Bhagavad Gita, ele continuou sendo um guerreiro, mas o que mudou? Ele se tornou um guerreiro espiritual. Um guerreiro espiritual não luta contra ninguém, a não ser contra ele mesmo, né? Contra os inimigos que, de alguma forma, ele convidou para residir dentro dele. Então é um assunto que ele tem que resolver com ele mesmo, né? E as armas, toda essa analogia de uma batalha e dos inimigos internos, e as armas como o yoga, a meditação, a atitude amorosa, atitude de bondade, é algo muito interessante, que certamente pode ser aplicado em qualquer condição que a gente está, né? Então eu particularmente tenho um carinho e uma atração muito grande pelo Bhagavad Gita. Até costumo dizer que, às vezes, melhor do que fazer vários poços rasos, né? Melhor fazer um poço profundo. Então, o estudo profundo do Bhagavad Gita, a gente sacia realmente essa sede espiritual com as palavras de Krishna. Inclusive, o próprio Gandhi, ele tem uma frase muito bela, que a gente sabe, teve uma vida difícil, momentos bastante complexos, e ele dizia que quando eu me deparo com uma grande angústia, um grande sofrimento, minha vida realmente está difícil, aí eu abro o Bhagavad Gita e imediatamente encontro o verso que me conforta e começo a sorrir, no meio do mais angustiante pesar, né? Ele conclui dizendo que as pessoas cuja meditação se baseia no Bhagavad Gita encontram significados cada dia mais novos e uma alegria e um entusiasmo pela vida cada vez maior. Então, o Bhagavad Gita é isso. É um livro que pede para a gente colocar o pezinho no chão, né? Entender que nós temos, sim, o nosso karma. Nós trouxemos uma bagagem de outras vidas. E a gente tem que fazer as pazes com esse karma. Fazer um bom uso de um mau negócio. E esse bom uso significa usar todas as nossas habilidades e mesmo as nossas dificuldades em prol de você realmente praticar a espiritualidade, porque até praticar num lugar como esse aqui é bem mais fácil, né? Esse lugar, praticamente você já, a influência é muito positiva, mas nem todo mundo virá para cá. Então a grande maioria tem que ter uma condição na qual leve a espiritualidade para o seu dia a dia, para a sua casa, para o seu cotidiano, né? E consiga de alguma forma fazer com que sua atividade se torne uma oferenda a Deus. Então o Bhagavad Gita nos ensina isso. Oferecer tudo a Deus, Karma Yoga. E Krishna conclui dizendo isso, que enquanto estivermos nesse mundo, não seremos capazes de renunciar tudo.
Mas aquele que não renuncia ao dever, o trabalho, e sim o fruto do trabalho, é o verdadeiro renunciante. Então, acho que é uma coisa muito prática e é muito, assim, auspiciosa, né? Então é isso. Agradeço por ter participado dessas semanas, mesmo que indiretamente através da gravação, e a oportunidade de estar concluindo aqui ao vivo na Associação do Pembalo de vocês. Obrigado. Citação tão bela, tão clara, né, tão lúcida, tão sensata. É isso que nós estamos realmente precisando, né, enquanto humanidade, nesse momento. É dito que esses ensinamentos, eles são atemporais. Eles são guias para os buscadores de todos os tempos. Não importa onde esteja, qual a sua classe social, qual a sua religião, ou qualquer outro aspecto da personalidade. Esses ensinamentos são universais, são atemporais. São setas que indicam o caminho da morada sagrada para todos. Então, muito feliz que estejamos concluindo a transmissão dessa novela. Agradeço a presença mais uma vez, agradeço a Márcia, Maria José, toda a equipe que tem trabalhado firmemente com o propósito de disseminar essa mensagem de amor, de consciência para todos.